Sejam muito bem-vindos a mais um programa Fé e Ciência. Hoje, bem diferente, né, Fernanda? Sim. Sou o Marcos, mas não que vocês estão acostumados aqui. Sou o Marcos Melo, pastor aqui na igreja. E hoje nós temos a Fernanda nessa bancada junto comigo. Fernanda, que é coordenadora de marketing da região, porque nós vamos ter um programa diferente. Fé e Ciência hoje está muito Sim. especial, né, Fê? Sim, isso mesmo. Nós vamos falar sobre o livro Fomos Planejados, do Dr. Marcos Ebeling. Livro incrível. Um livro muito recheado de muito conteúdo e a gente vai explorar e entender como que foi todo esse processo de escrita do doutor, de onde veio todos os assuntos, o tema, o que que é esse pássaro na capa, uhum. por exemplo, ele vai explicar tudo isso pra gente hoje. E Marcos, eu queria falar que é um privilégio muito grande estar aqui com o doutor Eberlin, por quê? Ele só tá com a raiz do site do pessoal do podcast. Então, assim, é. não tem nem roupa pra tá aqui. Hoje o nosso currículo aumenta porque nós estamos fazendo um podcast com o Marcos Ebelin. Exatamente. E vamos falar desse livro aqui, que foi lançado em 2021 pela Coval Press, né? E Isso já é um mesmo. sucesso. Mais de 30 mil cópias vendidas. E agora ele tá sendo reimpresso em colaboração com a editora Zion, né? Isso mesmo. Faz um mês, mais ou menos, que a gente fez o lançamento aqui na livraria. Foi muito legal. O doutor tava aqui com a gente. Tivemos aumento um de autógrafos, muita gente prestigiando, conversando, tirando dúvidas sobre alguns assuntos, foi muito especial e hoje estamos aqui com o Eberlin. É. Ah, um privilégio mesmo estar com vocês aqui, Fernanda. Pastor, não sei se já te disseram, mas você é tem um nome lindo. É, é eu concordo, é. concordo. É. E vai ser, será muito interessante falarmos sobre esse livro, que tem uma história também muito rica e... Até chegar na EZON agora, nessa parceria sensacional, selo best-seller aí. Sim, muito legal. Tem também uma, uma parte de introdução aí que o pastor Arival escreveu, né? Um texto específico. Foi muito, muito legal ele comemorando o livro. Uhum. E o livro tem uma história rica, tem uma mensagem rica. E tem sido realmente um privilégio que Deus me deu de tê-lo escrito. Uhum. E vamos falar sobre ele, que tem muito material, é um compêndio do Design Inteligente. É. Bora lá. Antes da gente começar e falar do livro, eu queria perguntar para o doutor, que eu vi uma notícia, acho que foi ontem, que saiu na internet, sobre uma pesquisa que sugere que a água da Terra veio do impacto de asteroides. O que o doutor tem a dizer sobre isso? Ah, tem desse <laughs> maldito homem que confia no homem e nas suas teorias de asteroides que trouxeram água para Terra. <laughs> Não é, pastor? E é, muita, é, é uma fé no irracional, é uma fé, um tipo de fé que eu não tenho. Eles dizem que Júpiter, por exemplo, que foi que atraiu esses blocos de gelo do universo, perdidos no universo, e atirou e jogou esses blocos na Terra. É, o Fernanda, Pastor Marcos, todos que nos estão vendo aí, é, dá uma olhadinha, entra no, na internet, calcula aí, veja o tamanho da Terra em relação ao universo. É um ponto infinitesimal, não é? Não é? é coisa minúscula, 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 e Júpiter atrai esses blocos de gelo e, tchum, e acerta na Terra. Dois terços da superfície da Terra são cobertos por esse líquido maravilhoso, a água, que é a sobrenatural, 74 propriedades físico químicas únicas que só esse líquido tem para sustentar a vida. É milagre atrás de milagre atrás de milagre. Por isso que eu digo que não precisa nem colocar do lado da TV, né? <laughs> Já é um milagre. Possível. Já tem milagre suficiente. Já é abençoada. E aí, acham que, que... Como é que esse líquido chegou na Terra? Porque o modelo é que a Terra era antes rocha, fundida, é, magma. Aí não dá, né? para ter água. Eles esfria, vira um, uma, um bloco de rocha e aí da onde vem essa água? Ninguém sabe no modelo. Aí ficou achando que veio um meteorito de gelo. Aí outro dia tá, teve até cair um desses pequenininhos na Terra. Eu vi um pessoal agora com um copo um uísque assim, né? Apontando para o céu. Perguntaram para ele: o que você está fazendo? Estou esperando que caia mais gelinho aqui, né? <laughs> Ai, meu Deus. Eu falei, Sério, saiu saí numa, numa reportagem uma vez na, no Estadão. Quando caiu um hidrometeorito na Terra, o cara falou assim: Agora estou esperando que caia mais gelinho no meu copo. É, olha, foram fazer, Fernanda, a, mediram a razão isotópica da água da Terra em hidrogênio e oxigênio, porque eles têm os isótopos: deutério, trítio, oxigênio 16, oxigênio 18, em relação à razão isotópica da água que vem nesses hidrometeoritos, que são pe pequenos blocos de gelo. Não bateu, é, são diferentes. As razões isotópicas. Caiu essa história e vive voltando a mesma história, porque a água da Terra é inexplicável mesmo. Como é que tem dois terços da superfície um líquido maravilhoso desse? É inexplicável por processos naturais. Uhum. Mas é explicável por um Deus Todo-Poderoso, uhum. o nosso grande Deus, que a Bíblia descreve, que pelo poder único e exclusivo da sua palavra, disse, haja terra e houve terra. E a terra era sem forma e vazia, e o Espírito de Deus se movia sobre a face das águas. Então ele formou a terra com água. Uhum. Ele pôs água aqui, ele criou a água. Sim. Então é um milagre? É, só que um milagre com santo. Sim. E santo poderoso o suficiente para fazê-lo, não? O São Júpiter, né? Pois fomos planejados, tem o São Júpiter aí. Não sei se vocês viram. E atrai os blocos de gelo para a Terra. Tem um capítulo que fala sobre essa teoria, né? Uhum. Que nem teoria devia ser chamado. É, Eu falo que a evolução e os processos naturais são histórias do passado histórias, assim. Era uma vez uh. um Júpiter que atraiu blocos de gelo e jogou aqui na Terra. Um evento no passado que soa como uma história infantil às vezes uhum. que é utilizado para explicar a maravilha da água dois terços da superfície da terra toda a bioquímica da vida baseada em água que funciona super bem é inexplicável a água do ponto de vista natural mas é totalmente compatível com um Deus sobrenatural um Deus que tem virtudes uhum. e fez um líquido absurdamente sensacional e ele diz assim ó, se beberdes da água da vida, Jamais tereis sede. sede. É, é isso mesmo. Show. Se você ficou curioso aí para saber sobre São Júpiter, a gente chega já nesse assunto. <laughs> tem, tem aí no fomos de viu, pastor? Tem sim. Muita coisa vamos conversar sobre esse livro, mas vamos começar falando sobre o autor do livro. Eu sei que o programa é seu, eu sei que sim. muita gente aqui já te conhece, mas hoje os papéis estão invertidos aqui e você vai ser sabatinado, doutor. Então eu queria que explicasse um pouquinho para o pessoal aí quem é o Dr. Marcos Eberlin, como é que você chegou até aqui, ser é um autor de best-seller, contar rapidamente assim a sua trajetória. Bom, agora eu virei o Eberly do T-Rex vegano, né, <risos> gente? <risos> é, e, bom, eu, eu nasci em Campinas, São uhum. Paulo, e estive lá em Campinas até 2014, quando... O então reitor da Universidade Presbiteriana Mackenzie, junto com seu chanceler, Davi Charles Gomes, que era o chanceler, e o Benedito é, Guimarães, que era o reitor, me convidaram durante os, o primeiro Congresso Brasileiro do Design Inteligente para fazer parte do Mackenzie. aí Eu, eu lembro que o Davi chegou assim e falou o que, que precisamos fazer para te levar para São Paulo? Eu falei, Davi, convidar, né? <laughs> E ele eu me faço. convidou. Então, nasci em Campinas, mas em 2018 vim para São Paulo. Hoje eu faço parte da melhor universidade do Brasil, a Universidade Presbiteriana Mackenzie. Uhum. Chefe, me dá um aumento aí. <laughs> a publi. É, é, isso. Eu vou cobrar aí os royalties desse merchan aí. E é, estou agora na, no Maquigrafe, no uhum. Instituto... Mackenzie, de pesquisa em grafeno e nanotecnologias. Eu sou gerente lá de pesquisa, desenvolvimento e inovação, junto com o professor Benedito, que é o diretor geral do centro. Também dou aula na Escola de Engenharia, junto com o professor Massi, meu coordenador, o Tiago. Posso esquecer, os chefes, né? Fernando, <laughs> chefe a gente não pode esquecer de mencionar. E dou aula na Escola de Engenharia, Química, Química Forense. E. É, nasci em Campinas mas é, tive um, um bisavô e uma bisavó é, batistas. Uhum. Eles se converteram na Rússia. Meu bisavô jogou o Santos no lixo, ficou preso, <laughs> depois foi exilado <laughs> é, exilado para Sibéria, é, Fugiram para o Brasil. Então nasci também num berço cristão uhum. Batista. Eu fui, por muitos anos, membro da primeira igreja batista de Campinas, em Campinas, professor da, da ex, porque ex a gente nem menciona o nome, né, pastor? Uhum, é. pois é. é. Depois eu vim para São Paulo, <laughs> e aí eu vim para São Paulo como batista, fiquei procurando uma igreja batista, mas de repente parei aqui na igreja presbiteriana de Pinheiros, aí eu vi o maluco beleza do Arival pregando, falei, rapaz, que esse é dos é bons, aí. não É. A identificação foi, assim, instantânea. Você estava predestinado para estar nessa igreja a aqui. Predestinado ser presbiteriano. Agora eu sou presbiteriano, olha só. E calvinista, hein? Tá bom? É isso aí. E, mas foi, assim, uma, uma sinergia perfeita com o pastor Arival. Aí o pastor Arival falou assim, agora você vai... Tem um podcast, o Fé e Ciência. Uhum. Maravilha, o podcast, esse podcast agora tem quantos programas já? Era um programa, agora virou uhum. podcast. Deve ter um mais de 60, né, Fernanda? Tem bastante. Tem e muitos. vários conteúdos. E também, nessa, nessa história, eu sou químico de formação, mas em 2008, o Augustus Nicodemos tinha me convidado para participar dos simpósios darwinismo do hoje, que ele uhum. tinha organizado no Mackenzie. Uhum. E foi nesses simpósios que eu comecei a minha carreira de defensor do design inteligente. Eu fui uhum. convidado lá para defender o design inteligente. É, participei no primeiro simpósio é, Darwinismo hoje, no segundo, terceiro, quarto, quinto, acho que as é cinco edições. E aí me tornei um defensor da teoria do design inteligente. E nesse caminho resolvi escrever o Fomos Planejados. E foi todo esse sucesso aí que a gente vai comentar sobre ele, vai, vamos falar sobre a história também. Sim. Um sim. pouquinho aí, um, que seria o Marcos Eberlin. Esse livro veio antes do, anti, do Antividência, então? Sim, sim, Fernando Esse foi o primeiro? Foi o primeiro. Ah, tá. Legal. É, eu depois do, dos... Quando é que eu comecei a escrever? O primeiro simpósio do arvinismo hoje foi em 2008, na Universidade Presbiteriana Mackenzie. Aí eu comecei a dar umas palestras, falei, gente, eu preciso escrever um livro sobre isso. Uhum. Aí eu peguei e chamei o um, um Flávio é, Aguiar, lá da da primeira de Campinas e ele era é, fazer sites aí escrevia páginas na abria, montava páginas na internet eu falei Flávio você tem que montar um para mim uma plataforma para que, que eu entre lá escreva um livro e fique disponível para as pessoas acessarem e ele montou essa plataforma. Então, primeiro, os primeiros capítulos do Fumos Planejados foram escritos online. Eu chegava em casa, hum. escrevia lá, botava uma figura, o, o software que ele, o, que ele tinha criado lá, o, a plataforma que ele tinha criado, Sim. funcionava muito bem. E aí eu punho os capítulos na internet. Aí o pessoal entrava e metralhava, né? <laughs> ah, olha só, né? os ateus entravam, alguns <laughs> elogiavam, a maioria era. Uhum. Aí eu. Retio, retinha, fui retendo o que era bom. Sim. Não, não, realmente aqui não está muito bom, ia mexendo e tal. Aí foram vários anos. Eu não consigo precisar exatamente quantos então, anos. Começou em 2008, mais ou menos. 2009, eu 2009. acho. Foi, Fernando, um ano, um ano e pouco depois. Ah, aí... então foi publicado em 2021, Sim, aí eu fui escrevendo, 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 foi aí, é engra... engraçado que essa plataforma que ele tinha... montou, o Flávio depois com a plataforma, ele montou uma plataforma para escritores escreverem livros online. Hum. Chamava, começou, o nome foi Weedbook. Cresceu assim, ele vendeu depois. Que legal. E depois do Weedbook, ele criou por dentro da história é uma plataforma muito famosa hoje, o Maurício de Souza. Você uhum. pode pôr seu filho dentro da história e tal. Olha só, deu frutos. Legal. Mas chegou uma época, acho que foi mais ou menos 2020, falei: rapaz, tem que colocar isso no papel. E peguei todo aquele material que estava na internet e fiz o quê? Vou deixar esse celular aqui que está vibrando. <laughs> o que, que eu fiz? É, coloquei no papel. Imprimi e mandei para uma, uma editora, a primeira Elaine, acho que foi Eliane Elaine. Ela pegou todo o material uhum. e mexeu tudo, formatou tudo e tal. Sim. E aí a gente publicou a primeira, foi pela Universidade é, Mackenzie, foi a editora Mackenzie que publicou a primeira versão. Depois a gente começou a publicar pela Coval Press. E agora, na sexta edição, foi essa edição conjunta com a Ezion Legal. Achou. Que longo caminho aí, né? Foi, foi. Mas conta pra gente, doutor. Como, qual, qual é o tema central aqui do Fomos Planejados, né? Qual é a proposta central desse livro, e eu amo esse título, tá? Vou fazer um parênteses aqui. Fomos planejados <laughs> já fala muito a respeito né, do que se trata. É... Mas é, qual é a ideia central aqui? Então, mostrar que é, é, o subtítulo é A Maior Descoberta Científica de todos os tempos, pastor. Hum. É mostrar que a ciência, de fato, não indica que somos amebas evoluídas. Que naquela sopa ácida escaldante venenosa, há 13,8 bilhões de anos atrás, começa o universo, que aí forma uma Terra, de repente forma uma poça, e nessa poça nasce a nossa tatatataravol, uma ameba, que lenta gradual e sucessivamente passa pelos chimpanzés, que são os nossos parentes, até dar em nós aqui, amebas evoluídas. Três amebas evoluídas aqui, né? Mais o. O Valdinho ali, que acorda, a quarta, a evoluída. Não, não é isso que a ciência mostra. A ciência fez uma grande descoberta. A descoberta é, mostra totalmente o contrário do que estão ensinando, do que estão propagando por aí. Todas as evidências científicas hoje mostram que alguém quis fazer quis fazer o universo, quis fazer a Terra e quis fazer a vida. E foi lá e fez, plo, pronto, planejou, ele estruturou, ele tinha a intenção de fazer. E com esse planejamento, uh, ele fez o universo, fez a vida, fez a Terra prontos. E que os sinais dessa ação inteligente são facilmente detectados pela ciência. Nós descobrimos que foi alguém que fez, e que esse planejamento foi extremamente inteligente. Uhum. E essa é a maior descoberta científica de todos os tempos, Sem não tem dúvida. coisa mais interessante na ciência do que descobrir quem é que fez o universo, quem fez a vida, quem fez a Terra. Descobrimos que foi um ato intencional, planejado, uhum. e descobrimos pela ciência. Uhum. Olha só, não foi, não foi abrindo a Bíblia que a gente já sabia, obviamente, uhum. mas foi através da ciência também. E a Bíblia já dizia que em Romanos 1,20, porque os atributos invisíveis de Deus, seu eterno poder, sua divindade, se veem claramente na obra que ele fez. E a gente foi lá e descobriu que tinha realmente atributos invisíveis que poderiam ser vistos claramente e hum. que indicavam que fomos feitos planejados. Que legal. É um, por um planejamento inteligente. Uhum. Muito bom. E é, uma coisa que eu gosto muito nesse livro, particularmente, é que o doutor consegue... Você já fazer... leu, Fernanda? Eu não li ele inteiro, né, gente? Eu, olha é, o tamanho do livro, mostra aqui. É páginas, 320 são e ilustrações. É, são né? muitas páginas. Os livros da Johnson que são menores, a maioria deles eu leio, até pra gente fazer toda é, a estrutura de lançamento, de marketing. Quando a gente pega um livro maior... A gente dá aquela folhada, entende o conteúdo ali para conseguir Sim. trazer aquilo e fazer toda a divulgação do livro, né? E o que eu gostei muito desse livro é que assim, a maioria de nós, né? Pegando aqui eu e o Marcos, a gente não entende, a gente entende muito pouco de, de ciência, química e dessa questão mais técnica. E quando a gente pega o livro. O doutor traz com muita clareza e com, é, é fácil de entender o que o doutor está querendo dizer. E as figuras, essas imagens que tem no livro, são muito boas e eu acho que trazem muita sua personalidade para dentro do livro, de ser mais divertido, né? de, de trazer um certo humor para a leitura. Então, é, é muito legal de, de, de ver, né? Você tá lendo ali o livro, entendendo sobre o assunto, aí tem uma, uma piadinha com Pirula, por exemplo. Você já contou para ele? Que... <laughs> ele? Que ele tá, tá nesse aí? Livro. Que ele tá aí? Pirula, tem uma foto sua aí. Você não fala que é o Pirula, né? É, você achou que era o Pirula? Eu achei. Não, não é o Pirula, não. Ah, Fernando. então tá bom. Que isso, Pirula, não é você. Parece, mas não é. É como tecido mole. Parece que é jovem, mas não é. é como o colágeno. Parece que é jovem, mas foi, foi preservado por 60 milhões de anos. <laughs> sim. E... É... e aí, essas imagens já tinha nesse projeto? Oh, sim, olha, quando eu fui é, escrever online, eu pegava figuras da internet. Hum. Mas quando fui publicar o livro, certamente não poderia usar, tem direitos uhum. autorais e tudo uhum. mais. Falei, preciso de um caricaturista. Aí fui procurar, lembrei que eu tinha, conhecia na igreja, um, um caricaturista muito legal, Otinio Araújo. E é o cara que Caricaturista do livro, né, o É o Super Otis. <laughs> ele é sensacional. Muito legal. Exatamente. E ele eu falava: ó, faz assim, mais ou menos, ele fazia. Tanto que ele, ele tem as caricaturas desse livro, tem no Antevidência, tem naquele é. duelo científico do século, são todas as caricaturas caricaturas dele extremamente Sim. mais até mais divertidas dentro do livro. Ah desse e elas livro. elas são grandonas, né? Então Grandes. o livro. Depois a gente coloca o link em algum lugar aqui para pessoa acessar. Uhum. Mas dá para ver as imagens grandonas, dá para pintar se você quiser, até, Sim, né? a intenção é essa mesmo Sim. que possa também colorir. E o Otiniel agora tá escrevendo um livro que a gente vai publicar pela Coval. Vou oferecer aqui pro João para a gente ver se a gente fecha uma parceria também pela Lison. Estou torcendo. Ele fez 50 <laughs> Caricaturas de animais os mais sensacionais da Terra. Ele é um, um fã da biologia. Ah. Ele começou até a fazer biologia, tá para terminar agora, né? O Chineau, precisa completar. E <laughs> o que acontece? Ele fez 50 animais, caricaturas absurdamente sensacionais e agora está no colorista. Ele está colorindo essas figuras uhum. sensacionais. E ele vai tá, já escrever o texto de cada um desses animais, como eles demonstram. E Jó fala assim: olha, pergunte, porém, aos animais, pergunte aos céus, pergunte à terra, pergunte ao pássaro, pergunte ao pavão. É, quem de todos eles ignora que foi a mão do Senhor que fez todos eles, fez todas essas coisas? Então, esse é o versículo-chave do livro do Tineal. Quem de todos esses animais, você olhando todos esses animais, você fica indesculpável. E o Othniel vai lançar esse livro agora. A gente vai lançar pela Coval. Vamos ver se a gente fecha uma parceria com o João pela Ezion. João, fechado? Fechou. <laughs> Falou com o chefe já? Arival, aprovou? Aprovou. Gente, <laughs> vai sair pela Ezion. <laughs> é, Coval e Ezion, que agora essa parceria pegou, né? Ah, então, vai ser sucesso, gente. Com certeza. E, e tem e... spoiler aqui, que, né? Será que a gente já pode contar? Qual? Tanta evidência. Sim, podemos, né, Fernanda? <laughs> ah, tá fechado já. Olha, sim. gente, esse livro tá esgotado. Eu tenho 11 comigo lá e já chegar em casa já foram-se. Sim. E a gente está lançando agora com a ISION também. Fechado o acordo, né, João? Tá fechado, né? Tá. a gente não assinou ainda, mas tá fechado. Vai mudar a capa, vamos ter uma capa ainda mais bonita, porque essa é muito legal, mas vai ter uma super legal. E lançaremos pela. Esse aqui é best seller também, porque. Quando foi lançado, ficou entre os mil mais vendidos da Amazon. Caramba, show 60 de bola. São milhões de, de, de obras que a Amazon vende. Uhum. Ele já esteve entre os mil mais vendidos. Agora ele está oscilando lá, às vezes está entre 100 mil, 50 mil, mas ficou já entre os mil mais vendidos. E tem o endosso de três ganhadores de prêmios Nobel, sensacional. É, eu sou apenas um rapaz, viu, pastor? Você perguntou de onde eu venho. Uhum. Eu sou apenas um rapaz, latino-americano, sem parentes importantes, sem dinheiro no banco. Eu vim da... Eu falei de Campinas, né? Uhum. Então, eu não vim do interior, eu vim da zona de transição, porque Campinas não é interior, né, Fernando? Não né, pastor? pastor? <laughs> não, é, Valdir. Você vai lá em Campinas e fala assim, vim aqui para o interior do estado de São Paulo. Uhum. Rapaz, você vai ser não conto, não. expulso da cidade. Né? Zona de transição. Mas Deus me deu esse privilégio de, olha só, eu, eu brinco que quando a evidência, quando esse livro aqui ficou entre os mil mais vendidos na Amazon, o que que eu fiz, Fernanda? Imediatamente. O que eu fiz? Fui procurar quem estava na lista, certo? Uhum. E qual o nome de um grande escritor brasileiro que talvez estivesse na lista? O mais que mais vende livro no Brasil? Paulo Coelho, não é? Eu fui lá ver se o Paulo Coelho estava, não estava, ganhei, ó, pelo menos por um período eu ganhei do Paulo Coelho, gente. Ó, então vamos lançar um desafio aqui, quando a gente relançar, né, reimprimir esse livro, vamos fazer ele ficar nos mil mais vendidos ah, de novo, é novo da Amazon, certeza. hein, galera? com, a já, gente tá, conta com vocês. já tá no forno, não sei quando é que você está vendo essa, esse programa, mas estamos aqui em junho. Aham. Uhum. Que dia é hoje, gente? Dia 23. Gravamos aqui no 23, né? Não sei quando você está assistindo. Pode ser que você esteja assistindo na glória, né? É, no dia 23, acho que mais um mês, o livro tá tá Sim. sendo já... Vamos fazer um lançamento, Vamos né? fazer. Sim, o pastor vai me... Convidar para fazer uma EBD lá sobre os dinossauros. Nossa, e foi super assistido, EBD né? fez sucesso, hein? Tipo, nossa, Ó, tem tem, uma, tem sucesso. um EBD da, da Arco-Dilúvio Dinossauros, 240 é. mil visualizações. Está ganhando do Flow já. É. Muito legal. <laughs> Não, mas é muito legal quando a gente vê alguém assim, é, uma carreira brilhante, de sucesso, igual o Doutor, e, e alcançando, entrando em, em espaços, em lugares e principalmente é, levando. O evangelho, né, assim, falando do, do design inteligente, mas que ali no fundo a gente a sim. gente sabe o que é, né? Uhum. Então isso é, é, a gente fica é. muito feliz, né? Isso é muito importante. Oh, é, sim. Fernando, olha, por exemplo, né, no Flow, é, outro dia o Carlos estava falando, Marcia, você sabia que nenhum pastor foi no Flow, a não ser o Rodrigo Silva. Uhum. É, gente, e... Rodrigo. Não, eu não sou pastor, eu sou cientista, mas um, um único cientista, vai, que foi lá e defendendo o design inteligente, a uhum. nossa percepção de que é um Deus, é, no, no monarque, né? uhum. Assim, é, meios que a gente jamais imaginaria que a, a palavra de Deus pudesse chegar lá. Sim. E, obviamente, toda vez que eu falo sobre o design inteligente, eu tempero a minha fala com a palavra de Deus. Uhum. Porque se a gente fugir da Bíblia, né, pastor? A gente Sim. não chegou em lugar nenhum. Sim. Ficou correndo atrás do vento. É, é. Glória a Deus por isso, Sim, viu? Também. Que ele continue aí a te usar nesse. Nessa grande missão, né, que não é fácil. Você comentou sobre a capa do Antevidência, mas eu quero falar também sobre a capa do Fomos Planejados, Sim. que é uma capa muito curiosa. Tem um Sim. pássaro aqui, esse pássaro não está à toa aqui nesse lugar, né? Absolutamente não. Vamos matar a curiosidade aqui do, dos nossos telespectadores. É, o que pegar esse pássaro, também, com tantos detalhes aqui, está fazendo nessa capa? Olha, pessoal, tá vendo aqui, né? Você quer segurar aí? O Valdinho, pra onde nós vamos ficar segurando aqui? Eu seguro isso. <laughs> ó, vou colocar mais na frente aqui. A gente, eu acho que dá pra. A gente vai colocar na TV. Vamos ver se funciona. Dá pra pôr? A gente fez umas fotinhas? Ah, é. Aí. Ah, olha tá ele aí. aí, ó. Pronto, aí não precisamos segurar. Gente, ó. Esse pássaro, pastor, eu chamo do ID, ID uhum. Bird. Uhum. É o pássaro do design inteligente. Olha só, tá vendo aqui? É um, é um I e um pinguinho amarelo. Uhum. O I e o D. Intelligent Design, ID. É o pássaro do design inteligente. Quando eu estava procurando uma, um, uma figura para ilustrar a capa, quando eu achei esse pássaro, eu falei, rapaz, tem que ser esse, não tem que esse. <laughs> E olha só, a, além da, do ID aí, tem uma. na cabeça ali um azul. E esse azul não é corante, não é pigmento. É um jogo de física chamado de. um efeito de física chamado de iridescência. São as Penugens da cabeça que formam uma grade de iridescência. Isso é muito difícil de fazer em física, mas eu arranjo dessas penugens que, quando a luz branca bate lá, cancela as outras cores da luz branca e só é uma interferência destrutiva uhum. e promove uma interferência construtiva só da luz azul. É, um, é uma mágica, né? é um efeito sobrenatural, com certeza. Então esse, esse azul brilha inclusive de noite qualquer luzinha que chega lá tum! é como se você ligasse ali um um sistema de é, enaltecer uma cor ele triplica muitas vezes eu não sei exatamente quanto quantas vezes aumenta a intensidade desse azul ele brilha uhum. ah, e tem uma cruz aqui tá vendo que tem uma cruz uhum. Ah, eu brinco. É a cruz de Cristo que brilha nas trevas. Amei. E o azul deve ser o sangue de Cristo, né? Que o sangue de Cristo devia ser azul. Né? É, acho que sim. Muito legal. É ó, o três aqui. Tá vendo a cauda que tem um três? Sim. Tudo é trino. São três estados da matéria. São três partículas atômicas. Três subpartículas atômicas. Os quarks. É, são é tudo trino, trino, né? Espaço tem largura. É profundidade, altura. E a cauda também é trina. O Pirula falou assim: não, vocês estão procurando 333. Eu quero ver alguém achar 444-555 na natureza. <laughs> não acho. É tudo trino, trino, trino. O pássaro é absurdamente sensacional, ele é chamado de pássaro do paraíso, de Wilson. Tem uma série de pássaros do paraíso, cada um mais lindo do que o outro. Esse pássaro é absurdamente sensacional. Se você entrar na internet, coloca assim: pássaro do paraíso de Wilson. E veja os vídeos. Um pássaro lindo, canto magnífico. Quando ele abre a boca, dentro é colorida a boca Nossa, dele. Coisa linda. Deus é exibido exagerado <laughs> mesmo, né, pastor? É, Não, é? É. Não é, Fernanda? Sim. Criar um bicho desse, sensacional. É. Aí você olha um peixe desse, Jó fala: olha os pássaros. Quem é que olhando um pássaro desse duvidaria que foi a mão do Senhor que fez todas as coisas? É. É a prova de que. Existia. É, nossa, eu brinco, né? O cara vai chegar lá assim, senhor, não te vi. Ele, o quê? É, nunca te vi. Por que, que o senhor não mandou um vídeo, né? Uhum. É, não apareceu na internet, falou aqui, ó, Deus, aqui e tal. Nunca te vi. Como é que eu poderia crer em você? Aí ele fala assim, cara, você nunca viu o pássaro do paraíso de Wilson? <risos> <risos> você colocou o dedo na tomada. Levou um choque, não levou? Ele falou, levei. Passou a crer no elétrico, não passou? Você já viu o Você tinha visto o elétron? Não, mas você passou a crer do um elétron. Você estava eletrocutado de evidências ao seu redor: pássaros, as folhas, as flores. Tem flor que parece macaco prego. Tem flor que parece um bercinho com um nenezinho dentro. É. Tem Dart Venter, parece, né? Todas as <laughs> bailarinas, flor bailarina. Eu mostro nas minhas palestras. Tem Planta carnívora. Aí é o desespero dos vegetarianos, né? <laughs> eu já pensou planta carnívora? Eu digo que Deus é exibido, exagerado e muito bem-humorado. É. Fez uma planta carnívora. É tudo. A gente está abarrotado de evidências de um grande Deus. Sim. Sim. É, e no início desse livro, você dedica ele a três grandes homens e uma mulher que eu acho que eu já tinha Sim. comentado aqui. Queria é. que você falasse um pouquinho para gente. Claro, olha, isso aqui eu vou ficar emocionado, se eu chorar aí... <laughs> Porque esse homem que tá aqui, olha, junto com essa mulher, é, conseguimos mostrar aqui o... Faldinho. Dá tá para ver. Uhum. Olha, esse homem e essa mulher. Aqui nós temos o Arsênio Koval. O Koval, inclusive, é o que deu o nome à editora. Uhum e em, Emma Boico, E aqui do lado tá escrito assim: "A quem honra, honra". A Bíblia manda, né? Uhum. a gente honra aos que merecem ser honrados. E o Arsênio Koval na na Ucrânia, ele migra para a Rússia, ou ele vai para a Rússia porque a Ucrânia é a mãe da Rússia? E lá ele encontra a minha bisavó, Emma Boico. E ele se converte, como eu já falei rapidamente aqui, se tornam batistas, pegam todos os santos, jogam no saco, colocam no saco e jogam no lixo. E aí os padres ortodoxos ficam sabendo porque denunciam, colocam ele na prisão, cinco anos na prisão na Nossa. Rússia. Eu fico imaginando, é começo do século XIX, é século XX, 1901, 2, 3, que deve ter acontecido esse evento. Cinco anos na prisão na Rússia. Quando ele sai da prisão, ele é exilado junto com a minha bisavó para a Sibéria. minha bisavó disse que eles ficavam lá presos dentro do, da casa por vários meses de tanto frio, neve, não dava nem para sair da casa. Aí eles escapam, vêm para voltam para a Ucrânia, Kiev, e da Ucrânia vêm para o Brasil, Sumaré. Chegando em Sumaré, dormiram em barracas no meio da, da Floresta, que era uma mata lá, minha avó tinha muito medo de cobras, onças, comiam batatas que eles ganhavam dos, uh, dos sitiantes ali, fazendeiros. Mas meu vô fez o quê? Não abriu mão da sua fé. Tudo isso. Olha, eu fui na Rússia, mostrei lá uma foto dele com a fazenda que ele criou em Sumaré, porque ele construiu o um império depois, a Fazenda Paraíso. E mostrei a foto do olha ele teve um grande sucesso no Brasil construiu uma grande fazenda tinha um monte de é, funcionários tinha caminhões tratores foi o primeiro morador de Sumaré a ter um, um carro uh, tá lá na, na internet se encontra os russos tudo me olhando feio assim Pastor Marcos e Fernando. Uhum. aí eu perguntei pro meu amigo falou assim velho não gostaram da história lá do meu bisavô ele falou o meu amigo Albert Lebedev falou assim Marcos russos não abandonam a Rússia Qualquer que seja o problema, Eu fiquei imaginando a dor do coração do meu bisavô e da minha bisavó de abandonarem a Rússia, querida. Ele construiu uma, ele, ele fez uma antena de rádio lá de ah, ondas largas para escutar as estações russas. Ele escutava lá com o radinho, né? para a saudade que ele tinha da Rússia, imensa. Mas ele não abriu mão dessa fé, a defesa da sua fé. Se você olhar bem na figura aí. Dá uma olhadinha aí, pastor. Deles, meu bisavô está segurando um livro. Sim. Uhum. Percebeu aí? Sim. Que livro seria esse? A Bíblia. A Bíblia, uma Bíblia em russo, que eu tive o prazer, o privilégio de um uhum. dia segurar nas minhas mãos também. Você vai olhar ali no livro, ele está segurando uma Bíblia em russo. Então é essa coragem, é esse desprendimento, é essa disposição de defender a palavra de Deus, a nossa fé que eu procurei honrar nesse livro. E, obviamente, dediquei esse livro a esse grande homem, que foi é, Arsênio Coval, e essa grande mulher, que foi Emma Boico. Teve mais dois também, uh. mas, sem dúvida nenhuma... São os principais. Os principais. É. Linda, Maravilhosa uh. história. Deus honra, né? Amém. Sim. Sempre. Sim. E, assim, o livro, como a gente comentou, ele é bem grande. E a gente queria conversar rapidamente sobre cada um dos capítulos, Sim. falando, né, que o doutor falasse uhum. um pouquinho sobre o que esse, esses capítulos abordam, para quem tá aí nos assistindo e ainda Sim. não conhece o livro, entender mais um pouquinho sobre claro. ele. Claro. Hum. É... Vamos lá, vamos ser bem rápido, né, assim, vamos passar pelos capítulos. Isso. E aí você vai dar uma comentada aí. Claro, passou. Primeiro capítulo: A ciência e nossa causa. Acaso ou Design? Isso, nós é, temos essa impressão que existem várias possibilidades. Outro dia eu estava conversando com um aluno meu, ele falou assim: Marcos, por que, que só, a gente só fica pensando em evolução ou criação? Por que, que a gente não tem outras possibilidades? Eu falei, porque só tem duas. Né? <laughs> ou, é, ou é a casa ou é design. Quando cai um avião, por exemplo, a gente vai lá e fica investigando as causas. Uhum. Olha, pode ter sido uma tempestade, turbulência. Um mau funcionamento do mecanismo da uhum. turbina, ou pode ter sido alguém que foi lá, colocou uma bomba, pode ter sido um piloto que não, não teve habilidade suficiente. Quando a gente vai avaliar essas possibilidades, a gente percebe que essas possibilidades estão classificadas em apenas dois tipos de causas. Ou causas naturais, a turbulência, é, um raio que caiu no avião, ou design inteligente. Alguém com intenção de derrubar o avião pode ter derrubado um terrorista ou um design pouco inteligente, alguém com pouca inteligência para dirigir aquele. <laughs> Mas foi uma mente, uma ação inteligente, alguém com um propósito, com intenção ou até sem intenção que ca ca acabou causando um grande acidente. Então nesse primeiro capítulo eu mostro que só existem duas causas possíveis para o universo para a vida: ou foi um grande acidente ou foi design inteligente. E uh, estabeleço, então, desde o começo do livro, as duas possibilidades para as nossas origens. Uhum. Ou fomos feitos por um processo acidental ou por design inteligente, alguém com, com intenção de fazer. Por isso que eu combato tanto o evolucionismo teísta uhum. Sim. É, e desclassifico como péssima ciência, com péssima filosofia e péssima teologia. Porque é, tenta casar as duas causas. Uhum. São dois... Dois seres aí, duas, duas causas que não tem como você conciliar. Uhum. É, ou é uma ou é outra, são duas causas escrudentes, são totalmente opostas uma sem intenção, outra com intenção, outra com propósito, sem propósito. Uma baseada em forças naturais, outra baseada num ser que provavelmente transcendia essas forças naturais uhum. para poder fazer a vida e o universo. Então, esse é o primeiro capítulo que já posiciona muito bem quais são as duas o, únicas opções que nós temos sobre as nossas origens. Uhum. E aí, nós vamos para o segundo capítulo: a teoria, a teoria do design inteligente, fatos e boatos. Muito bem, Fernanda. Aí, dentro dessas duas opções de causas, para a causa natural, nós temos a teoria da evolução, para a causa natural, nós temos a teoria do Big Bang. Ah, Deus guiou o Big Bang. Não tem como Deus guiar o Big Bang. O Big Bang é um processo natural não guiado. É um processo totalmente é, lento, gradual e sucessivo em que forças naturais criam o universo. Ah, Deus calibrou. Então, ele não deve ter calibrado muito bem essas forças porque a gente sabe que essas forças não têm sequer poder para criar o universo. Então, nós temos é, na, nas causas, nas causas que podem é, ter originado o universo na né, vida, nós temos causas naturais uhum. ou então uma... Ação inteligente. Hoje nós temos uma teoria na ciência, que é a teoria do design inteligente, que defende essa causa inteligente. Aí eu, a partir do momento que no primeiro capítulo eu defini quais seriam as duas causas, eu disse: olha, essa causa inteligente, hoje tem uma teoria científica que a defende, a teoria do design inteligente. Defende com boa ciência, são grandes cientistas. Ah, estão falando mal da teoria do design inteligente. É pseudociência, é negacionismo, é um grupo de hereges. Com é, é, um, religiosos hereges, não, é boa ciência. Inclusive, estamos apelando por uma das causas possíveis, é, causa necessária suficiente para a vida e o universo. Aí eu descrevo essa teoria, falo sobre os seus pressupostos, os seus postulados e, e, e mostro claramente que ela é ciência, a ciência na sua mais pura essência. Sim, a gente estava até conversando aqui antes de começar o, a gravação do programa sobre a diferença do design inteligente para o criacionismo. Uhum. Você podia falar sobre isso para a gente certeza. rapidamente, só para contextualizar também essa questão, que eu acho que é importante, né? Sim, claro. Olha, vamos primeiro falar sobre o design inteligente, então. Ó, o design inteligente não é religião. Sim. Não é um grupo de religiosos que se, é, se reuniram e falaram assim: olha, gente, a gente crê na Bíblia aqui, a gente vai defender a Bíblia dentro da ciência. Olha, eu creio no Alcorão, vou defender. Eu, livo, eu creio no livro dos dos espíritos lá, livro dos mormons, qualquer outra literatura religiosa e a a gente vai defender dentro da ciência? Absolutamente não. Design inteligente foi um grupo de cientistas que se reuniu em 1993, o design inteligente moderno, em Pajaro Dunes na Califórnia, e que perceberam que precisavam de uma nova teoria para explicar as nossas origens. Então é tudo cientista, cientista que nada sabe. É bom, o cientista não sabe nada. Só sei que nada sei. A priori eu não sei de nada. Eu não posso trazer para ciência a Bíblia, eu não posso trazer o Alcorão, qualquer outro documento religioso para fazer ciência. Isso não é ciência. Então foram cientistas que é, iniciaram o design inteligente é, e partindo de pressuposto nenhum. O pressuposto é só sei que nada sei. E ó tem um pressuposto sim. Através do exercício da ciência eu posso conseguir é, é, evidências que me possam Permitir fazer uma inferência. Oh, nem a verdade absoluta, todo cientista sabe que nunca conseguirá definir. A gente só pode fazer inferências. Então é cientista que se reuniu e falou assim: Olha, vamos avaliar os dados. O que, que os dados nos dizem? Ah, pode ter sido causa natural? As duas causas possíveis. Não, não pode. Não tem poder, não tem força, não tem mecanismo. Então foi uma ação inteligente. É, sabemos. É, quem foi o agente dessa ação? Não, não tem como saber. Então a teoria do design inteligente fala: foi um agente inteligente que fez o universo e a vida. Uhum. Só que a gente não sabe quem foi. A gente não tem mecanismos, não tem possibilidade dentro da ciência. Então tem gente que fica aí, ó, ciência, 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 vai explicar tudo. Ciência é um empreendimento maravilhoso, mas alto, muito limitado. Então, essa é a teoria do design inteligente. A gente uhum. vai até esse ponto. Ó, foi. Pelo que nós vimos aqui, parece que foi uma mente inteligente que fez o universo, fez a vida. Parece não. Hoje a gente tem muitas evidências de que de fato foi. Está muito forte essa evidência. Agora, a gente não sabe qual é. Criacionismo. Criacionismo, é, o que acontece com, por exemplo, o criacionismo científico? Uhum. É, eu sei que foi a Bíblia. É, que a, eu sei que foi o Deus da Bíblia. Eu sei que a Bíblia tem razão. A Bíblia já descreve tudo. Eu quero, através da ciência encontrar evidências de que a Bíblia de fato tem razão. Entendi. De que há é um Deus. Então eu vou na ciência e falo: "Nossa, olha, tudo que eu acreditava é verdadeiro." Esse é o criacionismo, o criacionismo bíblico. Então são duas posições antagônicas uhum. que chegam na mesma conclusão. Ah, com o design inteligente eu chego que a conclusão fazendo ciência sem pressupostos de que foi uma mente inteligente como eu não consigo descobrir através da ciência, eu falo, olha, eu tenho que remeter essa questão para a filosofia e para a teologia. Aí, quando se adiciona filosofia e teologia nessa descoberta científica, quem que ganha de goleada como o candidato mais forte para o designer inteligente? Eu tenho uma palestra. É o Deus da Bíblia. Ele é imbatível. Então, olha, partimos de pontos opostos, totalmente de lados uh, distintos. Aqui eu já sei, vou procurar evidência. Aqui eu não sei nada, quero ver o que, que os dados me falam. Mas a uhum. gente chega na mesma conclusão. Então, o design inteligente é uma nova visão cristã sobre as nossas origens? Tem um livro que fala isso, tá lá, quatro visões cristãs sobre a nossa origem. Design inteligente, aquele livro é um, é um absurdo, não é? é não, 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 eu, eu comprei, eu ia jogar fora, não vou, vou queimar, né? Porque... <laughs> Eu falo isso nas minhas lives. Por que, que eu vou queimar? Porque é totalmente equivocado aquilo. O uhum. design inteligente não é uma, cristão, uma visão cristã sobre as nossas origens. Design inteligente é uma, um, uma descoberta científica feita por, por cientistas que não tinha nenhum compromisso com o cristianismo, com qualquer uhum. tipo de religião, que fala que foi uma mente inteligente. Mas quando confrontado com a palavra de Deus, bate exatamente com a nossa única visão cristã de que um Deus todo-poderoso fez o universo, fez a vida pelo poder único e exclusivo da sua palavra. Então, o design inteligente não é uma quarta visão sobre as nossas origens, é boa ciência que corrobora a única visão que nós temos. Deus fez pronto pelo poder da sua palavra. Incrível. Sim, Muito... fala mais, que Maravilhoso eu... esse assunto. Eu vou escolher aqui, dos capítulos, um dos que mais me chamou a atenção para pedir o senhor comentar rapidamente, tá? Que é esse daqui. Sim. As incríveis nanomáquinas da vida. <laughs> o que, é que a gente pode falar sobre essas incríveis nanomáquinas? Ah, é. Podemos falar que elas são nano. São máquinas e são incríveis. São incríveis. É. <laughs> então, olha, pastor, quando a gente vai na vida, a gente fica achando que a vida. O Darwin achava que a vida era uma coisa rudimentar, uma gelatina, uhum. uma coisa assim... Até hoje, em aulas de biologia, os professores de biologia começam as suas aulas e falam assim, por que <laughs> naquela sopa ácida escaldante surge uma forma rudimentar de vida? Gente, não existe isso, Forma de rudimentar de vida não existe. Nada que é rudimentar pode se estabelecer como vida. A vida é coisa de profissional. Então, dá mais é, mera ameba até o ser mais sofisticado que é o homem, tudo é extremamente complexo, uhum. extremamente sofisticado. Então, não existe mera ameba. É, não existe uma ameba qualquer. Uhum. E por quê? Porque para ter vida, nós precisamos de máquinas. Porque é a máquina que consegue através de trabalho vencer os impedimentos termodinâmicos para que exista vida. A, a, a tendência é degradação, é desordem. Você Tem que ter uma máquina para organizar, para construir. Uhum. E a vida é cheia de nanomáquinas, máquinas infinit infinitesimamente pequenas, né? Pequeniníssimas, <laughs> assim, né? Você só se falei certo esse. <laughs> E o que acontece com essas maquininhas? São máquinas sensacionais. São extremamente mais sofisticadas do que as máquinas que nós construímos. Então tem uhum. robôzinho que anda dentro da célula com perninhas e bracinhos. Robôs nanomoleculares. As kinesinas. Tem é, os ribossomos, que são máquinas de tricotar proteínas. 15 ligações peptídicas por segundo, uma eficiência com mais de 9 noves a tricotar as nossas proteínas. Nós temos a ATP sintase que gera nossas energias, a energia para gerar para alimentar a vida. Então, você está sentadão aí assistindo o Fé e Ciência, né, com o pastor uhum. Marco da Fernando, você fica achando que você é um monte de água com proteínas. Uhum. Tá. Não, você é uma cidade nanomolecular, uhum. extremamente sofisticada, muito mais daquela do. Lembra dos Jetsons? Né? Eu lembro. Aquele desenhinho, né? Ah, acho que não é da minha Você época. Você não é da sua <laughs> época, né, Fernanda? Ah, Deus. É, é cheio de robôs, máquinas. Uhum. A gente é uma cidade robotizada. Tem muita fábrica hoje que quer ser ro robotizada. A gente já era há muito tempo, Sim. desde que, nos, que Deus nos fez. Uhum. Máquinas, motores, robozinhos e tudo mais... E são incríveis, fantásticas. Uma prova evidente que fomos feitos por design inteligente. Sim. Se olhar para a tecnologia humana, a gente já fica surpreso, né? Já, já fica impressionado para onde a tecnologia conseguiu chegar. Ao ouvir essas coisas, assim, a gente se impressiona infinitamente mais, né? Como nós somos complexos e, e, e perfeitos, né? E pior que não dá para ter uma máquina só no começo, depois acrescentar outra máquina, depois acrescentar outra máquina, depois acrescentar uhum. outra máquina, lenta, gradual e sucessivamente, ao longo de milhões e milhões de anos, né? Como uhum. os evolucionistas Sim. acreditam. E os evolucionistas teístas também, né? Que diz, uhum. que, diz que Deus foi adicionando de pouquinho, né, Vassilor? Uhum. Lenta, gradual e sucessivamente. É o Deus do devagarinho que eu uhum. brinco, né? Não dá, <laughs> gente, não dá. É, tudo teria que estar lá. Porque, olha, para ter energia, você precisa de ATP sintase. Não tem outra forma de energia disponível na célula suficientemente abundante senão essa máquina, que é, um, uhum. é, é muito mais sofisticada do que a Itaipu. Para você ter proteína, você precisa dos ribossomos para tricotar os fios proteicos. Uhum. Para você ter transporte dessas partes dentro da célula, você precisa desses robozinhos nanomoleculares. É tudo na vida, é indispensável. Quem veio primeiro, pastor? O ovo ou a galinha? É, Fernanda, é todo, todo, todo vamos fazer uma votação aqui online. E pessoal, quem acha que a galinha veio primeiro? Levanta a mão. Quem acha que o ovo veio primeiro? Levanta a mão. O que, que o senhor acha, pastor? Eu acho que foi a galinha. Eu também acho que foi a galinha. Eu, eu não acho. Eu não acho. Eu acho Sério? que a galinha veio com o ovo dentro. Ah, é. Faz sentido. É, <risos> os, <risos> os dois vieram juntos. Não sentido. tem como. A galinha veio com o ovo dentro na vida. Ou Verdade. se tinha galinha com o ovo, não tinha vida, né? Não tem como, todas essas maquinarias já estavam, de, não dá para adicionar. Uhum. Oh, o James Tour teve um grande debate em que ele mostrou que por, não dá nem sequer para você sintetizar as proteínas por acaso. Uhum. As reações laterais interferem. O, G, o James Tour outro dia é um grande cientista. James Tour você pode encontrar aí um dos maiores cientistas é, do mundo hoje. Publiquei um artigo sobre, com ele outro dia, meu amigo, hein? Legal. Ah, que privilégio, né? E o James Tour falou assim: olha, no mínimo, no mínimo, no mínimo, você precisa de 260 genes. 260 proteínas. Eu falo também no Fomos Planejados. Tem um capítulo lá, lá que diz assim: qual é o mínimo dos mínimos, dos mínimos da vida? Uhum. 300 genes, 300 proteínas. Por quê? Porque você precisa de todas essas máquinas fantásticas, senão a vida não funciona. Uhum. Então esquece essa história de que talvez uma ameba primordial surgiu lá naquela sopa ácida escaldante que foi evoluindo. A vida já partiu extremamente complexa, partiu pronta. Uhum. Então Deus fez a ameba pronta, ele fez o sapo pronto, a barata pronta, Deus fez a barata, viu gente? <laughs> Até hoje não descobri por quê, tá? <laughs> Oh. Uhum. Não, a barata eu descobri. A barata, sim, eu não descobri foi o pernilongo. Gente, pernilonga, não sei. O barata nossa, é compositor, né, gente? Uhum. O problema da barata entrar na nossa casa é porque a gente fez as redes de esgoto tudo, e tudo, ela... o problema é nosso. Uhum. Mas tudo foi feito pronto o homem foi feito pronto, o chimpanzé foi feito pronto. Eu brinco, né, que em Hollywood, na vida, Jane sempre foi Jane, Tarzan sempre foi Tarzan e Cheetah sempre foi Cheetah. Uhum. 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 É tudo muito perfeito, né? Antes eu não tinha muito conhecimento sobre isso. Até na escola, aprendendo sobre as teorias. Uhum. Enfim, sempre acreditei no criacionismo. Sim. Mas, ao mesmo tempo, se você não toma esse certo cuidado, você começa a acreditar no evolucionismo teísmo uhum. por, na, na questão A. Mesmo se... Te, né, se... Tiver sido por evolução, foi né, nessa perspectiva, foi guiado por Deus. Vamos auxiliar as coisas. É. E, o... Só que aí hoje a gente né, tem todas essas informações para entender que não tem como, até como o doutor falou. E tudo é muito perfeito. Você vai é, é, evoluindo lá na escola, né, aprendendo mais sobre química, biologia e todas essas questões que. Não tem como, é muito perfeito o nosso organismo. Né? A gente pega o nosso próprio organismo, eu, eu fico abismada, assim, né? até ouvindo sobre isso, de, de como Deus fez tudo tão perfeito. Mas, Fernanda, eu vou pelas igrejas aí, muitas igrejas, principalmente entre os jovens, porque os, os mais experientes acho que não compram essa história. chegou assim, mas, professor, eu, eu sou evolucionista, não tem nenhum problema, por que, que Deus não poderia ter guiado a evolução? Aí eu digo assim: olha, primeiro, porque a evolução nunca ocorreu. Deus não pode ter criado, eh, guiado um processo que todas as evidências são contrárias a ele. Segundo que a evolução corrompe os, os atributos de Deus. É, você acha que um Deus poderia ter criado, pastor, lenta, gradual e sucessivamente por tentativa e erro? Outro dia eu fui numa palestra e um professor estava tentando nos convencer que Deus guiou a evolução, dizendo assim: olha, Deus fez e não gostou. A primeira versão do homem, a versão 1.0. Aí não gostou. Então ele fez a versão 2.0. Não gostou também. Depois, foi... por isso que tem tanto hominídeo no registro fóssil. Nossa. Aí ele falou assim: foi, foi fazendo, não gostou? Não fazendo, não gostou, até que gostou, deu em você. Olha, que Deus é esse que, por tentativa e erro, fica tentando fazer o homem. E até que tem que tre... treinar, testar, não gostar, e até que deu certo. Oh, a Bíblia não conta isso. Atributos, os atributos de Deus diz que Deus é um Deus perfeito. Que quando re... uhum. quer resolver fazer, vai lá e faz, e faz bem feito, uhum. faz perfeito. Não, façamos o homem a nossa imagem e semelhança. Ele foi lá e fez. Sim. Então, Deus poderia ter guiado a evolução? Não, porque a evolução não é um processo factível. A gente sabe que não aconteceu. Segundo que, se ele tivesse guiado, corrompo, corrompe os seus atributos. É, Deus se tornaria um Deus é, totalmente... É, nesse, necessitado de fazer por tentativa e erro ele tem que aprender com os erros dele não existe isso aí <laughs> usou a morte inclusive para aperfeiçoar a vida e o pecado a, a Bíblia fala que o pecado é, quando o pecado entra no mundo que entra a morte né? a, a morte é depois do pecado uhum. mas aí poxa vida então a gente a morte entrou antes do pecado depois que, que um ser assume a capacidade de raciocinar e de discernir é, entre o bem e o mal, é uma, uma mistura totalmente equivocada que esse livro também combate. Tem um capítulo que fala sobre isso. Será que um Deus guiou a evolução? Absolutamente não. Ele fez pronto, o designer fez pronto. Ele falou, haja e ouve show demais. Eu acho que esse é um livro muito bom para pais darem para os seus filhos também, sim. né? Sim. Nesse sim. processo de adolescente ou jovem, porque aí já combate todas é. essas possíveis sugestões. É por essas... isso que tem mais de 40 mil cópias vendidas. É isso. Acho que é. tem muitos pais comprando para seus filhos e, e essa acho que é talvez a missão maior, mais importante, é. porque quando você chega na, na fase adulta né, tem muito quando que você passou a torcer do, por Palmeiras, mesmo que o Palmeiras não tenha mundial, você continua torcendo, né, Pastor Arival? <laughs> Ele é. vai tirar um episódio é, mas do ar no palco. Já pensou conseguir convencer o Pastor Arival a torcer pela macaquinha querida, a mais amada do Brasil? Porque isso que é amor, amor cristão é ágape, sem recompensa. Mas se bem que já o <laughs> meu primo ganhou o título, né? Eu não posso mais falar isso. <laughs> mas os jovens não. Os jovens estão construindo a sua cosmovisão. E por isso que a evolução tem investido tanto nos jovens, o evolucionismo teísta tem investido nos nossos jovens, é, com associações, com clubes, com lives, porque querem fazer com que os nossos jovens se convençam de que é, o nosso Deus não é tão grande como ele de fato é. E o livro combate todas essas possibilidades aí mostrando que não ele fez pronto o poder da sua palavra e a gente sabe pela bíblia e sabe também pela ciência porque se vê claramente pelas coisas que foram criadas, os seus atributos Fantástico. Uhum. Agora deu para entender por que os podcasts que o doutor participa duram 10 horas, porque é, tem que... muito assunto bom, dá para conversar. 10 horas e 45 minutos. <laughs> Meu Deus, esse eu não é consegui po, assistir ainda. O recorde. É. é o debate mais longo no YouTube, é. no mundo Show todo. demais. Nossa. Ninguém achou nenhum mais longo ainda. Se acharem, tudo bem, viu, gente? Mas até agora ninguém achou. Tem é. muito assunto para falar, né? Sim, infelizmente o pessoal aqui tudo. já está falando que a gente está nos últimos é. minutinhos. Valdinho, é. do... quanto falta é. ainda? Eu vou. Eu vou pedir para o senhor pensar em, em alguma curiosidade que esse livro traz, que alguém que leu assim disse: nossa, doutor isso aqui abriu meus olhos, eu não tinha pensado sobre isso. Vou dizer a minha aqui, eu vi uma curiosidade aqui que tem uma figura do Edward de mãos de tesoura, <risos> <risos> muito é, sim, legal é, aqui. É sim, é, criando aqui no jardim, né? Muito legal. O que é que tem de curioso aqui que você queria destacar para para quem está nos assistindo? Olha, eu acho que a, o livro fica muito interessante quando ele entra na parte dos animais. Uhum. E tem animais fantásticos, como eu falei do livro do Otiniel, que ele vai trazer 50 desses animais uhum. sensacionais. Mas tem, por exemplo, a Lagoa, Lagosta Mike Tyson, viu aí, Pastor oh, Absolut? É eu consegui abrir aí é. na Lagosta Mike Vamos Tyson. Procurar a lagosta. Olha, eu nunca. Eu não conheci essa lagosta antes de eu começar a escrever o livro. A Lagosta, ela tem um. Um, um, um soco tão poderoso que ela quebra o aquário se você colocar ela no aquário e o soco é tão forte e tão rápido que a água ao redor entra em ebulição é o um efeito <laughs> de cavitação Tá aí né é a lagoa Ma Mike Tyson Será que dá pra ver aqui? O, o, o soco dela proporcional ao Mike Tyson é muito mais forte agora o pior de tudo pior de tudo que ela não dá um só um soco ela tem um soco e na, na palminha da mão, ela tem uma luva de boxe. Gente, pode? <laughs> pode ter uma luva de boxe, pastor? Fernanda? E por quê? I imagina se ela tivesse um soco muito forte, mas a mãozinha dela, a patinha dela, né, não fosse protegida. Primeiro soco, pá, pronto. Ela estava extinta. Uhum. Mas tem uma luva de boxe. Vamos avaliar a luva de boxe? É uma engenharia magnífica. Todas as as fibras trançadas, o material ali, a gente está lá no Mackenzie, no MacGraph tentando desenvolver nanomateriais. Uhum. E dá um trabalho, gente, dá um trabalho. <laughs> e a gente faz uns materiais legais lá. Alguns, inclusive, o nosso óxido de grafeno é o melhor do mundo. É. O melhor do mundo. A gente tem vários dados lá mostrando que é o melhor do mundo. Mas, gente, os nossos materiais não chegam nem perto do material que é usado nessa luva é a, a luva mais eficiente de boxe do planeta. Está na malagosta que dá os um socos mais fortes que o Mike Tyson. Deus é exibido exagerado, não é? <laughs> Demais, né? E ele bota, ele bota uns negócios maravilhosos desses numa mera lagosta, mera lagosta. Uhum. Por quê? Porque ele, ele quer nos convencer. A nossa fé é menor que o tamanho de um grão de mostarda. Uhum. Mas ele, com esses bichos sensacionais, ele a, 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 a fala, né? Olha, pergunte, porém, aos animais. Pergunte a lagosta Mike Tyson. Gente, olha, se você é ateu, e quer continuar teu, não leia o Fomos Planejados. <laughs> o Ministério do, <laughs> do Fomos Planejados adverte. Esse é. livro <laughs> comprometerá sua fé no acaso, não é? é. você leu esse fomos planejados. E o pior, quando chega, você chegar lá, Deus vai falar assim: você leu o fomos planejados, rapaz. Como é que pode? <laughs> então não leia, não, tá? É. Mas se você quer fortalecer sua fé, ou você, quer, você quer tomar uma boa decisão. Sim. É, leia o livro, tem muita informação interessante, com certeza. Eu sou suspeito para falar, né? Mas eu gosto desse livro muito. <laughs> A gente afirma que também que o livro é muito bom e está sendo um sucesso. A gente está muito feliz com essa parceria. Eu acho que vem muita coisa boa. Por aí, doutor. Com Val e Ezion, sim, exatamente. E foi um privilégio estar aqui e. com o doutor hoje. Muito obrigado, espero que a gente foi possa meu, voltar Fernanda. aqui e conversar mais assuntos. Uso, obrigado, pastor Marcos, nome lindo, viu, mano? Que <laughs> você possa guiar esses jovens aí que eu amo tanto hoje. As, a Juventude Presbiteriana do Brasil. Fernanda, muito obrigado também. O Valdinho aí, tá sempre com a gente. E que essa parceria continue, né? E que a gente Amém. possa... A, a fé vem pelo ouvir, e ouvir da palavra de Deus. Sim. Agora, a gente ouve também quando a gente lê. É uma leitura que a gente está ouvindo. E esse livro não só apresenta a palavra, mas apresenta as evidências na criação de Deus que for, fortalecem a palavra. Olha só, é, o, é um plus a mais. A Bíblia é suficiente, sem dúvida. Mas é muito bom a gente saber que a, a ciência, que dizem que demonstra o contrário, na realidade corrobora, fortalece a nossa fé. Muito Sim. bom. Isso aí, Fernanda, missão cumprida. Sim. Vamos deixar agora o apresentador do programa finalizar o programa, porque ele sabe fazer <laughs> isso melhor que a gente. Né? Então... Exatamente. É. Ah, bom, gente, Ó, mais um podcast Fé e Ciência. Vocês gostaram ou não gostaram? Então assista todos os programas, os podcasts. Temos trazido aqui convidados sensacionais. Falando sobre a Eva mitocondrial, falando sobre a palavra de Deus, as grandes evidências de que um Deus fez todas as coisas pelo poder único e exclusivo da sua palavra. Um podcast que mostra que a boa fé e a boa ciência sempre andaram, andam e sempre continuarão andando juntas. Que você ao crer em Deus, você está alicerçado na mais boa ciência, pura ciência, ciência verdadeira, nas mais recentes descobertas científicas. E essa verdade é anunciada onde? Aqui no Fé e Ciência. O segundo melhor podcast do Brasil. Porque o primeiro é o Arivalcast, né, gente? Não pode ser o nosso. Mas o segundo melhor podcast do Brasil esteja sempre com a gente no Fé e Ciência. Então, até o próximo podcast. Fé e Ciência, esperamos todos vocês.